Eu tenho uma clínica de saúde e estética. Tá bom. E você onde que fica a clínica? Qual o tamanho da clínica? Fala um pouquinho Ah, sobre ela. eu tô no interior do Mato Grosso, Água Boa. É uma cidade que tem 30 mil habitantes Ok. e a clínica já tem 10 anos. Tá bom. E qual é o faturamento da tua clínica? É, nesse mês agora de agosto foi o maior faturamento que eu já tive, que nós atingimos 104 mil. Tá bom, legal, ótimo. O que que você fez para ter esse maior faturamento? Então, na realidade, na última semana que a gente fez a imersão, eu já vinha assistindo as suas lives e a gente começou a implantar algumas coisas com relação à venda recorrente. E eu percebi que mudou. Mudou. Boa. Então a gente conseguiu aumentar um pouquinho o faturamento. Legal, boa. Então, quer dizer, você criou o teu comercial 2 para você vender de novo para os clientes que você já tinha. Sim, Tá. depois do curso eu criei duas funções mais na clínica que eu não tinha, que era o comercial 1 e o comercial 2. E aí, Legal. nessas semanas pós-imersão, a gente tem se dedicado assim inteiramente. Mudou completamente a forma da gente atender, porque desafoguei as recepcionistas que ficavam com os atendimentos de WhatsApp e vendendo, então ficava naquela loucura, né? Isso, exatamente. Atende, vende e agenda e aquela loucura. E aí eu falei assim: não, eu vou arriscar, porque assim, como o orçamento ele também é um pouco enxuto, eu relutava um pouco em contratar mais funcionários, né? E aí, depois da imersão, eu tive um pouco mais de coragem de falar: não, eu vou contratar o comercial porque eu sei que vai aumentar meu faturamento. E aí a gente começou a implantar isso. Eu tô com muita dificuldade, assim, porque a gente nunca trabalhou com CRM, né? Nunca tinha trabalhado. E eu trabalhava com a publicidade paga, mas a publicidade paga é um valor muito baixo e eu não tinha retorno. E depois da imersão também, eu coloquei, tipo, eu multipliquei por 100 vezes o valor que eu colocava, muito mais, 200 vezes, sei lá. Você E botava eu estou. quanto? Você botava R$ 2? Quanto você colocava? Eu colocava o mínimo, R$ 6 por dia. R$ 5 por dia. Tá, E bom. agora eu tenho colocado mais e eu tenho tido retorno já. E aí, outra coisa que eu fazia de muito errado, que você falou também, que é o período. Eu deixava tipo uma semana, eu trocava. Eu deixava uma semana, eu trocava. Eu deixava uma semana, eu trocava. E eu não tinha retorno. E aí, já tem praticamente 15 dias, né? 20 dias que eu tô com a mesma publicidade. E eu tô conseguindo vender. Essa semana, inclusive, a gente já conseguiu vender pacotes, que eu coloquei um que tem um ticket médio de 1.500 e o outro de 1.300. E eu já consegui fechar duas vendas com um valor, tipo assim, nem 10% do valor que eu coloquei, né? Muito Então, eu bom. estou bem feliz. E aí, depois, eu vou fazer aquele aumento gradativo, igual você falou. Ah, isso converteu? Então, aí dobra, porque você sabe que você vai converter mais tantos. Mas estou aprendendo, né? Legal, muito bom. Então vamos lá. Existem algumas alavancas de crescimento aí. Primeira é 10 anos de clínica numa cidade de 30 mil habitantes. Cara, você deve ter atendido, tipo, todo mundo. Sim. Eu Todas tenho as uma base famílias têm uma pessoa de clientes. que foi atendida por você. Tá? Sim. Então, você vai aproveitar o fato de você estar numa cidade pequena, ter 10 anos de clínica, e você vai ligar para todos os seus clientes. Todos, todos, absolutamente todos. Você vai pegar a lista, quantos clientes você tem na tua base? Eu tenho em torno de 2.500. Legal. Você Só tem. que aí tem outra coisa. Tem muitos que não estavam no sistema. Eu já uso o sistema há um tempo, mas digamos que muitos deles não estavam no meu sistema. Então, outra coisa que eu comecei a implementar é colocar todos os pacientes no sistema. Tá bom.
Legal. O poder da lista. Lista é poder. Lista é poder. Lembra disso? Tem que ter o sistema, tem que ter a lista. Senão, você perde dinheiro no futuro. Legal. Então, vamos lá. Primeira coisa é, vai pegar esse comércio CO2 e essa menina vai fazer só isso. Ela não vai fazer mais nada. Ela só vai ficar ligando para cliente. E lembra que você tem que abrir a conversa. Você tem que ter o MAC. Tá? Ela está ligando para cliente falando o quê? Na realidade, a gente está entrando em contato via mensagem e WhatsApp. Beleza. E está falando o quê? Eu fiz uma publicidade. Nós pegamos os pacientes que fizeram tratamento de gordura localizada, as mulheres de 25 a 65 anos, e aí a gente está mandando WhatsApp para todos. Para todas, tá, né? Mas você está falando o quê na mensagem? Eu coloquei uma prova social, que é uma foto de antes e depois, e convidando elas para fazer um agendamento de avaliação gratuita. Legal, bacana. Então está oferecendo um brinde, né? Algo gratuito. Uhum. Legal. Qual a taxa de resposta? Você mandou para quantos, quantas responderam, quantas vieram fazer avaliação e quantas que compraram? Me fala do funil. Tá. Esse funil nós começamos essa semana. Foi na ontem, né? Depois do feriado. A gente mandou, na realidade, foi na segunda, ontem e hoje. A gente está mandando uma média de 30 por dia. Ah. Em torno de 3 ou 4 respondem. Então, peraí. Você está mandando 30 mensagens, envios, 30 envios. Você está resposta. A cada 30, quantas respostas você tem? Umas 3. 3. Uhum. E daí, quantas agendam? Avaliação. Uma. Já teve comparecimento, já? Não, ainda não. Tá, então vamos lá. Isso aqui está quebrando o funil. Né? De 30 envios, você está tendo só 3 respostas. De gente que já te conhece, que já foi cliente. Você está quebrando o funil aqui. Percebeu? Ok? Uhum. Então, o que você tem que fazer? Você tem que testar abordagens diferentes e mensurar essas abordagens. Uhum. Tá? Então, por exemplo, você está mandando uma abordagem de antes. Outra coisa, você está mandando como? Um a um ou está mandando lista de transmissão? Um a um. Tá, legal. Você mensura a quantidade de pessoas que vê a mensagem? Não. Tá. Então, o que você tem que fazer? Porque você tem que descobrir onde está quebrando o funil. Então, vamos abrir um pouco mais esse funil aqui. A gente vai fazer o seguinte. A gente vai separar em... E aí a tua atendente vai ter que fazer isso para você entender as metas. Enviou 30 lidas. Quantas foram lidas? Quantas tiveram lá os 2 tracinhos? Nem todo mundo deixa habilitado isso, mas a maioria deixa. Então você pode contar que 90%, 80% deixa os 2 tracinhos azuis habilitados. Uhum. Depois disso, das lidas, quantas respostas? Entendeu? Só que daí o que você vai fazer é abordagem 1, abordagem 2, abordagem 3. Por exemplo, uma abordagem é antes e depois. Legal. Abordagem 2 pode ser o seguinte. Olá, você é nossa cliente aqui da clínica e por você ser nossa cliente, a gente tem um bônus que a gente vai distribuir para algumas clientes. E se você tiver interesse nesse bônus, que é uma avaliação, talvez a palavra avaliação gratuita esteja desvalorizando aquilo que você está oferecendo, porque muita clínica faz avaliação gratuita. Uhum. Tá? Então, talvez isso aqui esteja desvalorizando. Então, você pode falar, olá, você é nosso cliente, e a gente escolheu um número limitado de clientes para fazer essa avaliação gratuita é o que exatamente? É uma consulta que a pessoa vai, e aí, por exemplo, eu que faço as avaliações, né?
Eu avalio, tipo, a pessoa tem flacidez de pele, gordura localizada, enfim, para a gente decidir qual o melhor tratamento. É uma consulta de quê? Para realizar o tratamento. Eu sou fisioterapeuta. Não, mas peraí, mas a consulta é o quê? O que que você vai avaliar nela? Vou avaliar se ela, qual é o tratamento que a gente vai fazer. Tá bom, mas pensa o seguinte, tudo bem. Para você, você sabe que você vai avaliar o tratamento que você vai fazer, mas para ela, ela não sabe que você vai vender um tratamento. Ela não sabe. Ela vai chegar aí para ter uma consulta o quê? Consulta o quê? Dermatológica? Uma consulta o quê? Estética. Uma consulta estética. Uhum. Me explica melhor. O que que vai nessa consulta? O que que você vai avaliar nela? Ela vai chegar, eu vou fazer as medidas dela, eu vou tirar foto dela, vou mostrar o que a gente pode melhorar. Por exemplo, ah, você pode reduzir essa gordurinha do abdômen, essa celulite no bumbum, essas gordurinhas nos flancos, vamos tratar essas estrias. Tá bom. Então, penso o seguinte. Ao invés de você chamar de avaliação gratuita, você vai fazer uma oferta melhor para isso daqui. Talvez isso esteja quebrando o teu funil. Principalmente se tiver uma taxa grande de leitura. Se não tiver taxa de leitura, aí o problema é outro. O telefone está desatualizado, alguma coisa. Mas se a taxa de leitura for grande, você está chamando de avaliação gratuita e isso aqui está quebrando o funil. Você tem que mudar. Então, você tem que criar um outro nome para isso. Então, vamos pensar o seguinte. Você ganhou uma consulta estética em que a gente vai avaliar, a gente vai avaliar estrias, a gente vai avaliar gordura localizada, a gente vai avaliar as suas medidas e a gente vai mostrar para você como, nessa consulta, que você pode melhorar esses pontos para que você alcance o seu corpo, ideal. Você não está falando, nós vamos avaliar gratuitamente para saber qual dos nossos tratamentos são mais indicados para você. Imagina. Ela não vai. Ah, eu vou lá para fazer uma venda? Não. Ela vai para ter uma consulta estética, por exemplo. E aí lá você vai falar o seguinte: olha, você pode fazer isso para eliminar essa estria, essa gordura, isso e aquilo. A gente tem tratamento para isso. Você gostaria de ouvir sobre o nosso tratamento? Nossa, gostaria. Legal. Aí é que ela vai descobrir que existem os tratamentos que você faz para isso. Mas você tem que vender alguma coisa, não é? Você não pode vender a venda. Você tem que vender a coisa, não a venda. Se você fala avaliação gratuita para a gente avaliar qual dos nossos tratamentos é melhor para você, você está vendendo a venda. Você está fazendo com que ela vá para ser vendida, né? Para vender alguma coisa. Entendeu? Então você tem que fazer alguma coisa que ela queira fazer. Eu não quero ir numa avaliação para a pessoa me falar: ó, é isso que você vai comprar da gente. Não, não quero isso. Entendeu? Eu quero que chegar lá e alguém me entregue algo de valor. E toma um cuidado com a gratuita, também, a palavra gratuita também. Você pode falar uma consulta estética e para você, que é a nossa cliente, não vai ter nenhum custo como um presente que a gente está dando para a cliente. Você tem que valorizar o teu passe para que ela fale: nossa, que legal, eu vou lá. Tá? Então você vai testar abordagens diferentes nessa oferta e você vai, como você tem muitos clientes, eu estou achando esse número baixo, tá? 30 contatos por dia é pouco. Se ela estiver fazendo só isso, ela conseguiria mandar uns 50, talvez 80. Tá? Conrado, só aí nós tenta, como a gente viu que estava tendo pouco retorno, eu mudei um pouquinho a estratégia. O que que eu fiz? Nós começamos a enviar mensagem no direct do Instagram e a conversão foi muito maior. Legal, ok. Legal, Só boa, que aí a gente não mudou consegue muito. mensurar, né? Consegue, lógico que consegue. É só você mensurar manualmente. Contorno. Ah, tá. Beleza. Tá? Mas cuidado para o Tá. Instagram não te bloquear, tá? Porque no WhatsApp você não consegue mandar mais mensagem. Agora, se você ficar mandando um monte de mensagens e pouca gente responder, você vai ter um problema de bloqueio da tua conta do Instagram, que você não vai conseguir mais mandar mensagem.
Tá, entendi. Entendeu? Então, muda a abordagem no WhatsApp, não é mudar a mídia, é mudar a mensagem. Então, muda a mensagem, muda a abordagem, vai testando coisas novas, e aí você testa a cada 20, você testa uma coisa nova. A questão é que eu acho que 30 por dia é pouco. Tá. Tá? Eu acho Então, que vou dá aumentar. para reduzir mais. Mas aí você não vai mandar a mesma mensagem para 50, você vai mandar a mesma mensagem para 20 e vai ver o retorno. A mensagem que tiver mais aderência, você vai mandando para o restante. Tá. Tá bom? Tá Então, bom. esse aqui é o funil de comercial 2. Para você entender como que você. E outra coisa, você mandou uma mensagem, ela leu, não gostou? Daqui a uma semana, você manda uma outra mensagem. Tá? Para você ir Insiste. testando a abordagem. Tá? Para você trazer esses clientes. Faz uma campanha de indicação. Tá? Lembra da dupla premiação? Sim, Cara, faz a dupla premiação. Pino de diamante e 50% do Botox. Tá? Isso dá muito certo. E aí você vai começar a atrair a família das suas clientes. Tá. Tá Vou bom? fazer. Tá bom. Então, campanha de indicação. Mudar a abordagem do comercial 2 e o comercial 1, talvez, eu faria o seguinte, eu não iria ainda para comercial 1, você tem 2.500 clientes numa cidade pequena, eu investiria muito em trazer o cliente de volta e fazer campanha de indicação, fazer isso funcionar, para depois você ir para comercial 1. Tá bom? Porque só com isso você já vai ter muito trabalho e talvez você nem tenha estrutura para você dar suporte para tudo que pode acontecer se você tiver um comercial 2 e um programa de indicação bem implementado. Tá bom? Faz sentido? Faz, Faz? Legal, que faz. Faz. bom.